Amigos de todo o litoral, estamos começando agora o nosso boletim Sintracom. Acabamos de ter uma reunião com o diretor da CUSAM, o diretor Clóvis, para que nós tentássemos resolver algumas situações, algumas pendências. Queria dizer também a todos os trabalhadores da CUSAM que o Sintracombos está resolvendo o problema agora de imediato do plano de saúde e, na sequência, nós iremos também resolver toda a situação dos atrasados que está pendente com os trabalhadores da CUSAM. Então, vocês ficam tranquilos porque nós estamos atentos e estamos também resolvendo essa situação de vocês. Em breve, nós estaremos falando para vocês como vai ser pago os atrasados que a empresa ainda os deve. E quanto aos demais benefícios, o diretor da CUSAM me prometeu que está fazendo um levantamento e que vai sanar todos esses atrasados que estão em débito com os trabalhadores da CUSAM. Falando agora de São Vicente, nós também estamos atentos, que está muito crucial nesse momento, que é a questão do plano de saúde, né? A empresa deu até o dia 10 para que resolva a questão do plano de saúde para todos os trabalhadores de São Vicente. Nós também estamos trabalhando para pagar agora o pagamento do quinto dia útil com mais uma cesta básica juntos. E os atrasados também, que têm umas pendências, eles também estão trabalhando em cima disso, fazendo um levantamento para poder passar para a gente como vai ser efetuado esse pagamento para sanar todas as dívidas atrasadas dos trabalhadores da CODESAV, e nós, em seguida, daremos essa informação para todos os trabalhadores da CODESAV. E gostaria também de dizer que o Sintracombos também está preocupado com os desempregados. Nós estamos atentos com quem está trabalhando, mas também com o desempregado. Por isso, nós estamos convidando todas as empresas do polo industrial uma reunião para poder saber quais são as vagas que tem no polo industrial, quando vai começar, principalmente, a parada, quantas pessoas vai participar dessa parada. Nós estamos preocupados com isso, até porque, em seguida, nós queremos fazer um feirão de emprego lá em Cubatão. Por isso que nós estamos antecipando, o Sintracombos está tomando a iniciativa, né? Trazendo, convidando todas as empresas para que ela possa dizer o número de vagas que ela pode nos oferecer para que nós possamos fazer esse feirão do emprego na cidade de Cubatão. Estamos chamando as empresas do polo industrial, convidando para que nós possamos fazer essa grande reunião aqui, mas estão convidados também todos político da nossa região, os vereadores, os prefeitos, né, para que nós focamos em cima do trabalho, em cima do trabalhador, que hoje a necessidade é grande e nós temos que ter uma saída para esses trabalhadores. E para informar também a todos os trabalhadores que nós iremos fazer a campanha de 2017 já com o título Nenhum Direito a Menos. Esse é o título da nossa campanha. E nós também gostaríamos de falar da nossa parte social. Na nossa parte social, nós temos uma escola de qualificação profissional, que é o CETEP, e dentro do CETEP nós temos vários cursos, e eu gostaria que o professor Valdemar falasse desses cursos que nós temos hoje no CETEP. É com você, Valdemar. Bom, o CETEP hoje tem um leque muito grande de cursos, e os principais são os cursos nas áreas de eletricidade, na área de drywall, de construção seca, a área de solda. Temos todos os cursos das normas técnicas mais aplicadas à construção civil e algumas novidades, como, por exemplo, a instalação de ar-condicionado split, feito de modo seguro e rápido e econômico, isso é que nós treinamos nossos alunos. E o mais novo, em termos de tecnologia, que a gente pode ver aqui atrás, são os equipamentos para aproveitamento da energia solar, a conversão da energia solar em energia elétrica, o sistema fotovoltaico, e a conversão da energia solar em energia térmica. Só vir a rua Júlio Conceição, número 100,
Estamos sempre abertos, agora inclusive aos sábados, para as inscrições. As turmas se repetem várias vezes ao longo do ano, então é muito fácil, muito simples. Se você precisa se capacitar, o CETEP Sintracomus tem todas as oportunidades para você. Muito obrigado e até o próximo Boletim Sintracomus. Sintracomus Baixada Santista, o sindicato do trabalhador da construção civil e do mobiliário. Acesse www.sintracomus.org.br.